quer crescer. E quando cresce, quer voltar do início. Porque o joelho ralado dói bem menos que um coração partido. É que E aí, caraca, bom dia, né? Gente, cheguei pro Rio de Janeiro e o Unidas preparou um carro maravilhoso, cara, pra mim. Pra dirigir agora. Muito obrigado, top. Gente, não esquece, por favor, que tem 15% de desconto na Unidas. 15% de desconto. Só arrasta pra cima e vai lá, confere, cara. Melhores carros, segurança e top demais. E vamos juntos, nós! Segundo dia na academia. Vamos correr.